Começando a anoitecer, vou acender o fogo. Vocês conhecem a isca de fogo? Isso aqui é sobrevivencialismo. Algodão, derrete vela, parafina, embebeda o algodão, ó. E tu pode carregar ele para acampamento, uma dica, porque não molha. Todos da parafina não molha. E é ótimo para iniciar a fogueira. Eu já fiz uns kitzinhos, ó, pra quando for acampar.